três sinais corporais que demonstram desinteresse ou irritabilidade em uma conversa. O primeiro sinal é o desvio do olhar. A pessoa não mantém contato visual. Ela olha para qualquer lado, menos para você. O segundo sinal é quando a pessoa fica toda hora olhando no relógio. Parece que ela não quer estar ali. E isso também vale para quem toda hora checa a notificação do celular. E o terceiro sinal, presta atenção no meu pescoço. É aquele engolir seco, sabe? Será que essa pessoa não está engolindo a conversa? E você, consegue ler as pessoas? Me conta nos comentários.